Sonora é música no seu computador, celular e MP3 player quando e onde você quiser. Assine o Sonora e baixe mais de 1 milhão de músicas grátis. Isso mesmo, mais de 1 milhão de músicas de graça para você ouvir, baixar e compartilhar a toda hora. Ligue agora 0800-777-7777 e entre para o Sonora. Sonora, música como você sempre quis. De Porto Alegre, 40 anos. Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Chegou a internet móvel mais rápida do mundo com um smartphone 4G para você. Claro, 4G Max. Na velocidade da sua emoção. Meio romance, meio ficção, meio suspense, meio parcelão, meio ação, meio espacial, meio drama, meio policial, meio comédia, meio musical, meio aventura, meio tribunal. O Banri Compras divide o ingresso do GNC Cinemas com você. Com o Banri Compras, você tem 50% de desconto até em sessão 3D. Meio Banri Compras, meio GNC, seja qual for o filme, meio ingresso pra você. Aproveite. Bom dia, parceiro. Onde eu faço um lanche por aqui? Lá no Porto Piranga. Ah, e recarga pra celular? Porto Piranga. E farmácia, padaria? Porto Piranga. Esperto moleque aí, né? Obrigado. É teu filho? Melhor perguntar lá no posto Ipiranga. Ipiranga, o lugar completo esperando por você. Que a guarida nos deu, possibilitou a realização de um grande sonho, encontrar uma grande área para poder expandir os negócios aqui na capital. Sou arquiteto, estou prestes a casar, estou procurando uma casa, como a gente sempre sonhou. A guarida sei que vai me proporcionar isso. O dia a dia da guarida não é feito apenas de imóveis e condomínios. É feito de sonhos e projetos de vida. Guarida Imóveis. Tudo que a gente faz é por você. Pra mim. Economizar é comprar. Bem quentinho. Olá! Bem felpuda. Bem moderna. Bem docinha. Pra mim, economizar. Economizar é. Economizar é comprar. Bem saboroso. Bem confortável. Bem fofinho. Bem madura. Economizar é comprar. Bem, pô! Panvel, você sempre bem. Olá, este é o Jornal do Consumidor desta semana. Eu sou a jornalista Renata Appel e este programa tem o apoio do Sindi Lojas Porto Alegre. Quem tem loja, tem a gente. Programas de quilômetros de vantagens Ipiranga. Troque suas milhas por passagens aéreas. E claro, compartilhe cada momento. E nós estamos dando início a esta edição, aqui diretamente do auditório do Sindicato dos Lojistas da nossa capital, para acompanhar o Café com Lojistas, que traz o coordenador da SPM Sul, o professor Flávio Martins. Ele vai falar com os empresários como gerir seus estabelecimentos com sucesso. Vice
vice-presidente do Sindi Lojas Porto Alegre, Paulo Cruz. E como é que surgiu a ideia de convidar o professor Flávio Martins para a edição de hoje? Bom, para nossa felicidade, surgiu aqui mesmo, né? Nas reuniões de cafés com lojistas que nós temos feito. Então, nós solicitamos que o pessoal dê essas sugestões. E o professor Flávio Martins é um nome especial na área dele e por isso que foi convocado. Quais são as principais dificuldades que os lojistas externam? Bom, na verdade, são várias, né? O lojista, ele normalmente não estuda para ser lojista. Então, ele começa, às vezes vem da família, ou às vezes começa no varejo como vendedor e vai colocar sua loja, né? Então, nisso, ele tem problema de administração, gestão de compras, vários problemas que ele tem. Então, por isso o Sindi Lojas está sempre pronto e junto, disposto a qualificar o nosso lojista para que ele possa dar andamento e, às vezes, como muitos casos têm acontecido em Porto Alegre, crescer a sua rede de lojas, né? Através de boas práticas e cases de mercado nesta palestra. É verdade, através desses cases de mercado, que o professor Flávio deve falar aí, deve ajudar bastante o lojista, né, que comparece aqui. Infelizmente, hoje nós estamos com a plateia cheia, isso é muito bom para o Sindi Lojas. Esperamos que todos aproveitem o que vai sair daqui do professor Flávio. Planejamento é fundamental para o lojista ser bem sucedido. Bom, hoje quem não planeja não consegue nem sobreviver, na verdade, no mercado, porque a coisa é muito rápida, acontece muito rápido, então o pessoal tem que estar sempre projetando. Por exemplo, no setor de material de construção, no setor de confecção, tudo é projetado lá na frente, né? O lojista de confecção, se ele não tiver hoje, ele já está projetando o próximo verão. Então tem que ter planejamento de onde vai abrir a sua próxima loja, se manter a sua próxima loja. Então isso é fundamental. O lojista tem que se qualificar. Hoje não tem mais qualquer área de atividade que a pessoa não se prepara, não consegue sobreviver. E todas essas ações com vistas a dar vida longa a esses empreendimentos dos associados do sindicato? Essa é uma preocupação do Sindi Lojas de Porto Alegre. Nós arrecadamos, né, os lojistas pagam as suas contribuições e nós queremos sempre devolver. E as ações que nós estamos fazendo. Veja agora a FEBRAVAR, Feira Brasileira do Varejo, que se realiza em Porto Alegre, uma feira nacional que se realiza como iniciativa do Sindi Lojas de Porto Alegre, se realiza de 10 a 12 de julho no Plaza São Rafael, onde os lojistas terão tudo que se trata do varejo, em termos mundiais, tecnologia, tudo para formar uma loja, para fazer uma loja, gestão da loja, tudo estará lá. Então é uma forma do Sindi Lojas retribuir ao seu lojista e prepará-lo, capacitá-lo cada vez mais. E vocês já estão planejando as próximas edições dos Cafés com Lojistas? Sim, nós temos uma próxima edição em maio, que será com um tenente do Corpo de Bombeiros, que vai nos dar as informações para um assunto bem atual, né? Para que o lojista esteja preparado, para que não tenha nenhuma surpresa quando a fiscalização das suas lojas. Paulo Pena Rey, vice-presidente de marketing do Sindi Lojas Porto Alegre. Como é que surgiu a ideia de chamar o professor Flávio Martins para esta edição? Bom dia. Na verdade, nós procuramos sempre as autoridades no assunto, né? E nessa área do planejamento, da gestão, ele é um profissional que fala com muito conteúdo. Então, era uma até demanda dos nossos associados e nós então fizemos o contato e estamos aí disponibilizando aos nossos associados. Os lojistas do sindicato, do Sindi Lojas Associados, eles ainda sentem assim carência dessas informações de mercado mais atualizadas? Sem dúvida. O varejo é muito dinâmico, né? A gente muda a todo tempo a questão da tecnologia, a questão da própria gestão de pessoas. Então, nós procurando uma atualização aos nossos associados, a gente faz com muita frequência esse tipo de treinamento, esse tipo de palestra. Existem muitas ideias e poucas ações? Normalmente sim, né? Faltam atitudes e a gente procura através de um programa como esse fomentar no nosso associado, no nosso varejista essa necessidade da ação rápida, né? Então a gente acha que com esse tipo de treinamento a gente consegue também trabalhar nessa linha, né? de propor o dinamismo, de propor a mudança rápida para o nosso associado se adaptar ao mercado.
Quais são os principais desafios que os associados explanam para vocês? Desafio do nosso empresário hoje, a carga tributária excessiva, é bem complicado, e a questão da capacitação, né? O treinamento tem que ser constante, então a gente procura, o Sindirose Porto Alegre procura fazer a sua parte assim. Na questão da tributação, é uma bandeira nossa, tributação excessiva, a gente está sempre combatendo, sempre tentando trabalhar no início da questão, antes que vire uma lei. E a questão da capacitação é o próprio programa aqui do Café Logista, que não deixa de ser um tipo de treinamento também. E o consumidor final, que é o nosso telespectador, como é que ele ganha com eventos como estes? Na verdade, o consumidor é a razão de tudo, né? A gente tem plena consciência de que se não houvesse consumidor, não haveria nossas lojas, não haveria o sindicato. Então, com certeza, com esse tipo de treinamento, o consumidor recebe um atendimento melhor, o consumidor tem acesso a uma loja mais preparada, uma loja mais bonita. Então, a razão da nossa existência é o nosso cliente, que é o nosso consumidor final. E o professor Flávio Martins ministrará para os participantes aqui do Café com Lojistas o tema Planejamento Estratégico para o Varejo, do Método à Ação. Como é que vai ser esse tema? Olha, a ideia é trazer um pouco de prática, principalmente para o segmento do varejo, onde a gente percebe que a gestão é muito voltada para o dia a dia. Mas o planejamento é necessário, é fundamental para uma organização crescer e se desenvolver. Então a gente vai trazer algumas dicas, falar um pouco de trazer alguns cases e falar de boas práticas. Quais foram as principais mudanças ocorridas no mercado nos últimos meses? Olha, principalmente o que a gente percebe é o novo consumidor, motivado por mudanças na economia, pelo acesso ao crédito, pela questão do consumo que no Brasil vem se desenvolvendo. E isso acaba acarretando um novo desafio para o varejista, porque precisa estar mais preparado para atender esse consumidor que cada vez mais é um consumidor profissionalizado, vamos dizer assim, na arte de consumir. E o senhor vai dar dicas, então, para esses lojistas terem mais rentabilidade nos negócios? Olha, a ideia é trazer alguns exemplos, trazer cases e discutir, né? Hoje eu acho que uma palestra ela tem que ser um pouco mais interativa também. A gente tem que ouvir um pouco mais a expectativa, fazer com que as pessoas conversem, contribuam e que haja uma troca nesse período que a gente vai passar junto. E a ideia é essa. Quais são as principais dificuldades que os lojistas encontram nessa área? Olha, eu acho que principalmente a questão é que os lojistas, falando de pequeno e médio porte, normalmente não têm uma equipe de gestores muito qualificados. Normalmente são pessoas que abriram um ponto de venda, começaram a trabalhar no balcão, vêm se desenvolvendo, se esforçando, lutando para crescer nesse segmento. Então, normalmente não tem um staff para ajudar a pensar o negócio. Então, eu acho que esse é o maior desafio. A gente vê que no varejo, essa é a maior dificuldade, ter gente para pensar o negócio, ter gente para pensar o crescimento, ter gente para chamar atenção para os erros e acertos e para ajudar o dono a fazer o negócio acontecer. Então, acho que esse tipo de palestra, esse tipo de acesso ao conhecimento que o Sindilojas promove e que a gente tem a intenção aqui de trocar com eles é fundamental para que eles tenham mais recursos para poder se desenvolver. E quais são as tendências de mercado na atualidade? Olha, a gente identifica principalmente, né, a questão de ter possibilidades de dar crédito, de trabalhar com parcelas adequadas ao bolso do consumidor, já que o consumidor hoje quer consumir em várias esferas, criar pacotes, criar o que a gente chama de combos, soluções combinadas para que o consumidor também entenda que está levando mais valor do que por aquilo que está pagando e principalmente trabalhar a sua imagem e o seu posicionamento no mercado. Acho que essas são as principais tendências. De forma especial, veio conferir a inauguração da mais nova agência de venda de imóveis da Guarida Imóveis, aqui na Zona Sul, que está contando com a presença da diretoria da empresa e convidados.
Alexandre Spolavori, diretor de vendas da Guarida Imóveis. Mais uma agência, então, já são várias agora. Sim, a gente até perde as contas, né? A 17ª agência estamos inaugurando hoje. Nossa! É aqui no bairro Ipanema, na Juca Batista. Nós já temos uma agência aqui na Zona Sul, no bairro Tristeza, mas a gente sabe da necessidade e o crescimento forte do mercado imobiliário. Muito interessante para nós ter uma agência aqui também no bairro Ipanema para atender a região bem sul da nossa cidade, né? Pois é, vocês fizeram uma pesquisa antes? Sim, todo o plano de expansão da abertura de agências foi baseado numa pesquisa de mercado, de opções, de oferta, né? Demanda, pessoas querendo adquirir essa região da Zona Sul aqui, Juca Batista, até Ípica. Está crescendo bastante, então a gente vê como uma oportunidade muito boa, né? Abrir agência aqui no bairro Ipanema. Uma grande importância estratégica. Exato. Além disso, a agência ficou muito bonita, né? Um estacionamento, todo o conforto para o cliente, para a pessoa que da Zona Sul queira procurar o seu imóvel aqui, vai estar muito bem atendido aqui na agência Ipanema. Quais são os benefícios de um franqueado Guarida Imóveis? Olha, o principal benefício é que ele pode-se dizer que no momento que ele adquire uma franquia da Guarida, ele começa o negócio dele no mercado imobiliário já sendo sócio da maior imobiliária do Rio Grande do Sul. Eu acho que esse aí é o grande benefício que a gente pode dizer. Claro que, né, apoiado ali pelo todo o know-how que nós temos, a bagagem que nós temos na compra e venda de imóveis e uma carteira de oferta de mais de 10 mil imóveis. Então, pessoa que abre uma agência da Guarida, em parceria conosco, começa praticamente, abre as portas já funcionando, já com carteira, com equipe. Então está muito, muito, muito interessante. E vocês agora estão para inaugurar mais duas agências, uma perto da Redenção e outra na Serra Gaúcha, em Caxias do Sul. É, no dia 7 nós inauguramos uma agência, nós vamos chamar de Agência Redenção, fica pertinho do BRIC da Redenção, fica meia quadra do BRIC na Vieira de Castro, dia 7 de maio. E no dia 24 de maio estamos inaugurando a nossa agência em Caxias do Sul, né? Também muito bem localizada, uma loja que está ficando muito bonita. E para uma cidade que tem um potencial enorme, né? Estaremos lá aí para levar a qualidade Guarida para a Serra também. Potencial turístico muito grande. É verdade, ali vê uma circulação muito grande de pessoas. E Caxias, além do turismo, é uma cidade com muita indústria, muita movimentação de pessoas, universidades. Então, dá para se dizer que é uma das principais cidades, né, do nosso estado, da região sul, inclusive, e estamos lá já a partir do dia 24 de maio. Quais as expectativas de vocês para essas novas três agências? Olha, como elas são em regiões onde nós não temos atuação aqui, o extremo sul da agência da cidade de Porto Alegre, a gente vê que a gente vai conseguir absorver boa parte do mercado aqui. Caxias, nós temos muitos clientes vinculados já à Guarida que moram em Caxias, proprietários de imóveis na praia, que administramos o condomínio, né? Então nós já temos um vínculo bastante forte com esses clientes, né? Com muitas pessoas na região da Serra. Então a gente está vendo também que a expectativa é muito boa. O sucesso com certeza vai acontecer para o nosso franqueado lá. O Eros Ramos é o dono da mais nova agência da Guarida Imóveis, agência de venda de imóveis aqui na Avenida Juca Batista, número 337, no bairro Ipanema. Muita emoção estar abrindo esta unidade. Muita emoção, muita emoção. Depois de 5 meses de muito trabalho, finalmente estamos abrindo então. Recebendo a diretoria da Guarida Imóveis, convidados. Exatamente. A diretoria da Guarida sempre presente nas inaugurações das lojas. Isso é muito bom, isso nos apoia bastante. E, com certeza, os convidados também nos enchem de alegria. Coquetel, flores, recebeu um monte de flores bonitas, orquídeas, flores diversas. Do campo, tendo dar um sorte para os negócios. Muito bom, muito bonito. E a loja foi toda pensada dentro do padrão Guarida justamente para que fique um ambiente agradável para melhor acolher os nossos clientes. A agência atuará exclusivamente no segmento de compra e venda de imóveis seminovos, novos e em lançamento. De fato. O foco da agência é esse. Aliás, o foco das franquias da Guarida são vendas, exclusivamente vendas.
Tá? E nós vamos atuar, claro, como fazemos parte da rede Guarida, que tem mais de 10 mil imóveis em oferta, nós vamos atuar preferencialmente na zona, da zona sul de Porto Alegre, do bairro Ipanema, em direção ao extremo sul da cidade. Mas com certeza podemos vender imóveis em qualquer região da cidade, inclusive demais cidades do estado. Quais são as suas expectativas para este novo negócio? Olha, as minhas expectativas são muito grandes. Nós esperamos um resultado bom, né? Já a partir desse primeiro mês. Nós, antes mesmo da inauguração oficial da loja que está sendo hoje, nós estamos operando faz aproximadamente 15 dias e nós já temos uma carteira de clientes bastante interessante. Bastante interessante. Então, estou bastante otimista com relação ao resultado da loja. Conta pra gente, Eros, como é que é o atendimento da Guarida Imóveis ao seu franqueado? É muito bom. A Guarida Imóveis, ela tem, para os franqueados, ela tem o que nós chamamos de consultor de campo, que é uma pessoa que tem a responsabilidade de nos apoiar desde a implantação, quer dizer, desde o momento da assinatura do contrato, tá, até o dia a dia depois da agência, quer dizer, passa por todo o período de implantação e depois da inauguração, quando a agência começa a operar. Normalmente, esse consultor, ele passa periodicamente pela agência, nos apoiando, vendo as nossas dificuldades, resolvendo os problemas que eventualmente nós temos. Além disso, a área de franquias da Guarida tem uma, que se chama-se Guafran, Guarida Franquias, tem uma estrutura que nos apoia em qualquer coisa que nós precisamos. Eu me sinto muito apoiado, é muito, vamos dizer assim, muito tranquilo em trabalhar com a franquia. Sucesso! Muito obrigado, hein? Muito obrigado. Dica do Jornal do Consumidor, uma novidade no Shopping Bourbon Valley, Dado Garden Grill, um ambiente delicioso, com grelhados, saladas, pastas e sushis irresistíveis, com a cerveja artesanal e o padrão de atendimento Dado Beer. Confira! E o Jornal do Consumidor vai para um rápido intervalo, nós já voltamos. Não saia daí! Legal isso de comprar combustível pela internet, hein? Vem aqui, enche o tanque rapidinho, gasolina original aditivada. Aí o posto ajuda a natureza. Opa! E tem até um cartão carbono zero, hein? Quanta modernidade. Moderno, né? Ó, elogia lá teu chefe, hein? Elogia o chefe? Ô, chefe. Chora. Você tá lindão hoje, hein? Ipiranga, o lugar completo esperando por você. Gimo Limpa Vidros Aerosol. A espuma que, sem escorrer, deixa os vidros limpos e brilhantes. Meio romance, meio ficção. Meio suspense, meio parcelão. Meio ação, meio espacial. Meio drama, meio policial. Meio comédia, meio musical. Meio aventura, meio tribunal. O Banri Compras divide o ingresso do GNC Cinemas com você. Com o Banri Compras, você tem 50% de desconto até em sessão 3D. Meio Banri Compras, meio GNC. Seja qual for o filme, meio ingresso pra você. Aproveite. Porto Alegre, 40 anos. Pra mim, economizar é comprar bem quentinho. Oba! Bem felpuda. Bem moderna. Bem docinha.
Pra mim, economizar. Economizar é. Economizar é comprar. Bem saboroso. Bem, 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 bem confortável. Bem fofinho. Bem maduro. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. Chegou a internet móvel mais rápida do mundo com smartphone 4G para você. Claro, 4G Max. Na velocidade da sua emoção. Informe Sul Petro. Combustíveis envolvem sérios riscos de acidentes. Por isso, é importante seguir as normas de segurança no manuseio e na certificação dos equipamentos. Utilize apenas produtos adequados e siga rigorosamente as orientações de uso. Tentar economizar ou tirar vantagem pode resultar em sérios prejuízos pessoais e materiais. Sul Petro, sempre ao lado da revenda e do consumidor gaúcho. De volta ao Jornal do Consumidor desta semana, que tem o apoio de Gimo Lava-Louça. Gimo, qualidade comprovada. Panvel Farmácias, você sempre bem. E Manlec, 60 anos da Manlec. Acesse www.manlec.com.br. Aproveite o madrugadão Manlec. Ofertas imperdíveis. Comprando no boleto bancário, o juro é menor. Nesse segundo bloco, duas matérias muito interessantes. Nós estamos na Associação dos Oficiais da Brigada Militar do Rio Grande do Sul. Na sexta-feira 19, 2.400 soldados passaram a policiar as ruas da capital e o Estado como um todo. Isso vai melhorar a segurança de nós, cidadãos, que clamamos por mais segurança na nossa capital? Vamos ouvir a opinião do Coronel Ricardo, que é o presidente da Associação dos Oficiais da Brigada Militar. Vamos sair daqui, vamos no Sebrae RS e vamos com o presidente Vitor Kor pegar as impressões dele sobre a viagem que ele fez comandando um grupo de empresários à Alemanha e também uma notícia interessantíssima no portal do Consumidor RS sobre geração de empregos nas micro e pequenas empresas do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, o segundo estado do país com mais resultados nessa área. Segundo bloco do Jornal do Consumidor, direto da Associação dos Oficiais da Brigada Militar, está começando. Na manhã da sexta-feira, 19 de abril, 16 cerimônias de formatura foram realizadas. 2.447 policiais e bombeiros foram aprovados no último concurso da Brigada Militar. Esse pessoal já está nas ruas. Meu amigo Coronel Ricardo, presidente da Associação dos Oficiais da Brigada Militar. Esses novos policiais, e eu já vi na Venan Soares, ali na Cidade Baixa, uma dupla, baixei o vidro do carro dele. Vocês são das novas turmas formadas? Sim, felicidades. Até acharam estranho eu dizer aquilo para eles. Eu desejo sempre boa sorte, bom trabalho aos nossos policiais. Esses policiais vão aumentar a sensação de segurança dos cidadãos de Porto Alegre? As pessoas em Porto Alegre estão alarmadas, coronel. Moradores do bairro Petrópolis, Rio Branco, é 4-5 assaltos à mão armada por dia ali. Vai melhorar, coronel? Eu gostaria de dizer que sim, eu gostaria de acreditar que sim. Acho que eventualmente muito pouco. A sensação de segurança, mesmo que ela haja, ela é desmentida pelo jornal do outro dia. Quando a gente abre um jornal de grande circulação, ou ouve um jornalista, ou ouve uma rádio, seja ela qual for, toda aquela sensação de segurança que a gente teve no dia anterior, porque viu vários brigadianos, vai pelo ralo. Por quê? Porque a segurança tem andado crescido como cola de cavalo, no meu entendimento, para trás. Eu vou falar no primeiro assunto, efetivo. O efetivo que a Brigada Militar tem hoje, mesmo com esses 2.447, é inferior ao que tinha, por exemplo, no governo Colares, que tinha 30 mil homens. Então, na realidade, nós estamos em 2013
e temos virtualmente 5 mil homens a menos do que tínhamos no governo Colares. 5 mil a menos. A menos, ou seja, e de lá para cá tivemos inúmeras situações, né? Tivemos o próprio plano aquele de PDV, que foi desencadeado pelo governador Brito. Depois disso tivemos aquela... Hoje se faz força-tarefa para tudo, é para presídio, para colocar a brigada dentro do presídio, que é uma forma muito, muito, muito na nossa leitura, equivocada dos governantes. Que não foram, deveria estar dentro do presídio, obrigado. A brigada militar tinha que ser melhor tratada, mas por quê? Porque a brigada merece melhor tratamento? Não, é porque a população merece melhor tratamento. Brigada militar não precisa nem existir se não existisse a população, se não existisse insegurança. Para que brigadiano? Para que policial? Policial constrange até de olhar, mas se constrange de olhar, assusta não enxergá-lo, porque na realidade a polícia é um mal, eu acho que é um mal necessário. Nós devíamos viver aquela vida assim, dos sonhos, que não precisava polícia, não precisava cerca. Não precisava, nem leis. Nem polícia, mas o problema é o seguinte, é que os marginais estão, o formigueiro humano, a formigueiro humano produz tanto bandido, bandido que incendeia dentista dentro de consultório, porque a conta bancária só tinha 30 centavos, bandido que vai assaltar, recebe a chave do carro, recebe o automóvel, recebe o dinheirinho que a pessoa está, dá um tiro no indivíduo, no namorado da menina, aquela dentista também, a Lauane, atravessa e mata, tira a vida de uma menina. Bandido que, travestido de reivindicador, ele quer baixar a passagem, e eu também quero, quem é que não quer baixar o custo de alguma coisa, claro, tão caro, mas aí quer baixar a passagem, quebra a prefeitura, atira pedra, travestido, encapuçado, e a brigada militar de medo, isso é medo de se incomodar, é medo de que venham os direitos humanos, que eu entendo como direitos humanos, e ainda acabe dizendo que um brigadiano se excedeu. É evidente que o gaúcho diz, no entreveiro morre gente. O sujeito está em casa, não vai acontecer nada. Agora ele está criando um problema na frente da prefeitura, que estão quebrando tudo, de repente um brigadiano dá-lhe um bufete a mais. Claro que não, nós não defendemos a truculência, mas se o sujeito não quer, quem não quer ser visto como lobo, que não lhe vista a pele. Então, o que que acontece? Então, a sociedade vive assustada. A própria polícia hoje vive assustada. Se não é um medo físico, é um medo moral, é um medo da justiça, é um medo dos humanos. Esse. Quando aconteceu aquele caso do Tato Bolo, veio a ouvidora de segurança pública para o ar e disse: a brigada se excedeu, a brigada se excedeu, porque eles foram lá e quebraram tudo, quebraram, atravessaram. Um rapaz que foi num debate comigo na televisão: ah, eu não tenho proibido pisar na grama, eu piso. Mas então tu não tem limite. No entanto, sabe quem é que restou ferido? Um soldado que está em estado vegetativo no hospital, porque... Até hoje, né? Atiraram um paralelepípedo. Então é o seguinte, a polícia ela numericamente é inferior ao que deveria ser, no mínimo a razão de 50%. Ela tem um caminho no arame, porque as autoridades estão aí, o próprio governador, o próprio secretário de segurança, se desloca para tirar uma fotografia quando tem uma ação daquelas vitoriosa, como foi o caso de Cotiporã, que mataram os marginais lá, os delinquentes, e salvaram os reféns. Tivesse matado a brigada por equívoco um refém acidental, ninguém ia tirar foto, eles iam ficar tudo escondido, dizer: olha, vamos julgar esse soldado, ele foi um crime, um homicídio culposo, sei lá. Então é o seguinte, a polícia vive acuada. Agora esses 2.447 homens pode dar uma discreta sensação de segurança, mas muito aquém do que a sociedade merece. A sociedade não aguenta mais esses bandidos, esses marginais. Agora mesmo, já que falamos em aumento de efetivo, nós temos 100 alunos capitães que estão se formando, que é muito aquém do efetivo previsto. Eu não vou dizer do necessário, porque o previsto é muito aquém do necessário. Mas formando esses 100 capitães, a brigada vai ficar um pouco menos defasada de capitães, que é o primeiro posto do nível superior, bacharéis em direito, com conhecimento, triados, né, selecionados, quer dizer, esses 100 capitães são os primeiros dos 3.270 candidatos, bacharéis de direito, que se candidataram a ser oficiais da Brigada Militar. E há uma série de resistência para fazer mais intensivo o curso, para formá-los com mais antecedência. É isso que a sociedade precisa.
esse número de praças precisa ter como andamento, porque senão não pode começar a colocar nível médio sem colocar nível de que os comande. A Copa do Mundo vem aí. Vem. A sociedade está cansada de sofrer, de purgar com o seu próprio sangue as bandidagens que a humanidade produz, no caso aqui, os gaúchos, nós produzimos. E, no entanto, há uma série de reticências, de procrastinação. Tem outros 80 alunos capitães que foram aprovados e que nós estamos fazendo promessa até em casa de Umbanda para ver se chamam esses indivíduos para melhorar a segurança, mas não para mim, para nós, para nossos filhos. E há muita dificuldade. As autoridades fazem que não vêm. O caso dos bombeiros, vamos falar, é outro problema. Os bombeiros, há 2 anos, quando o governador Tasso Genro assumiu, nós fomos lá e colocamos no colo do senhor governador, através do senhor Vinícius Vu, colocamos no colo a nossa reivindicação. O que os bombeiros querem? Querem ser tratados como tal, querem ter treinamento como tal, querem ter estrutura como tal, querem ter recurso para poder se dotar. Os comandos regionais de bombeiros e as estações de bombeiros com o mínimo. Não deram nada. Agora teve o caso da Kiss, correram para aquele incêndio lá, heroicamente 4 bombeiros que estavam em Santa Maria e salvaram centenas de vidas, porque muitas vidas foram salvas, porque eles tiraram muita gente na... Verdade. Senão, teria sido, a mortandade tinha sido muito maior dentro daqueles banheiros. Os bombeiros conseguiram desocupar fisicamente a Guatiquis, de forma que outros puderam sair, como é o caso, por exemplo, de 2 meninos, filhos de um coronel, nosso bombeiro, coronel Pastel, que os meninos só conseguiram se evadir do prédio porque os bombeiros tiraram outros que estavam na frente. Então, e aí depois as autoridades chegam assim, vêm com desculpas esfarrapadas. Quando tem dinheiro, não tem vontade. Quando tem vontade, não tem aonde. Quando tem aonde, não tem como. Nós estamos na nossa academia, lá, esperando esses novos 80 alunos. O governador tem que ser sensível. O comandante da brigada pode falar, mas muito pouco. Ele é escolhido. E ele, normalmente, os comandos já têm uma outra perspectiva. Normalmente, o nosso... Não encerra o comandante da brigada, normalmente tem outra... Normalmente, o mais frequente é a justiça militar. Então, o sujeito já tem uma outra. Ele não pode muito se comprometer. Ele não pode descontentar ou fazer um discurso com contra o governador, sob pena de comprometer a sua próxima, o seu último passo institucionalmente. Então nós precisamos, é falar a verdade, dizer assim, a sociedade, e eu ainda não achei a forma, eu que eu digo a diretoria da Associação dos Oficiais, nós queremos chamar a comunidade para nós reclamarmos por mais segurança. Para que uma secretaria de segurança ocupando aquele prédio enorme ali perto da rodoviária, né? Com gente para tudo que é lado, estudando, planejando. Pega aquele dinheiro que deve ser uns 40 milhões de anos, e se não for, nos desmitos de que é só 30, que dá para comprar colete, viatura, extinga. Quem entende de segurança não é um promotor, não é um general, não é um juiz desembargador. Quem entende de segurança, se entender, é um oficial da Brigada Militar, é uma estrutura da Brigada Militar, é a Polícia Civil. E coloque lá um escritório com uma porta, uma janela e 3 ou 4 birôs para fazer a concatenação de Polícia Civil e Brigada, e extinga aquele elefante branco lá. Tem coronel, tem delegado, tem inspetor, tem agente da SUSEP, tem gente do IGP, tem gente que eu não sei o que, é CC para cá, CC para lá, não é cheiro de corpo, é cargo de confiança. Então nós temos que realmente enxugar a segurança, pegar esse orçamento e usar na atividade fim, policiamento, seja aéreo, seja motorizado, seja com cães, seja com embarcações, seja da polícia rodoviária, seja em salvamento aquático, em salvamento em altura, e tem que acabar com essa estrutura. Aí vem essa gente aí fazer força-tarefa. É força-tarefa no presídio, é força-tarefa de desmobiliar o interior do Estado, trazendo gente para diminuir o homicídios aqui em Porto Alegre. Aumentou a brigada, só a brigada está matando, porque agora trouxeram gente do interior. Verdade. Aumentou os homicídios, entendesse? E aí o que acontece? E começaram a estourar, como já vinha, estourando caixa forte de tudo que é lugar, mas evidente. Tiraram. Tu desveste. Se os marginais fossem um pouco mais organizados, quando é que eles iam? Eles iam em primeiro lugar. Onde é que o secretário anunciou que vai fazer força-tarefa? Vai botar na Bom Jesus? Vamos lá para Cruzeiro. Vai botar em Porto Alegre? Eu vou assaltar em Canoas. Vai botar em Canoas? Eu vou para Livramento. Qual é o dia bom, melhor para assaltar Porto Alegre? É o dia que tem um Grenal. Está toda a Brigada Militar dentro do
do estádio, mas tá na hora do jogo? Não, tá do meio-dia à meia-noite, sabe quanto? Sobra meia dúzia de gato pingado. Aí alguém diz assim, algum esperto, né? Algum sabidão desses do futebol. Não, mas é que alguns até jornalistas, assim, não dizem por mal. Ah, não, mas é que o futebol é um espetáculo que todo mundo paga imposto. Tudo bem, e a minha mãe que não vai a futebol não paga imposto? É verdade. Então o seguinte, ó, dos 40, 50 mil que estão assistindo a arena cheia, agora o nosso time, o outro, o Inter está interditado, mas a arena cheia tem 50 mil pessoas e 1 milhão e meio, 1 milhão e 600 pessoas que não vão ao futebol não tem direito de ter policiamento porque tem pagantes de imposto lá dentro da arena. Não pode. A Brigada Militar, ela tem que atender a todos. No dia de futebol, ela atende só ao Grenal. E mais uma meia dúzia de gato pingado. Chama, verdade, verdade. Chama o 190 no dia de Grenal. Verdade. Da meia-noite, do meio-dia à meia-noite, não tem. E o brigadinho lá comendo um sanduichinho, né? Então nós temos que tratar a comunidade bem. Como é que é? Formando oficiais do nível superior. Não pode baixar o nível. Agora que nós atingimos o bacharelado de direito, nós vamos agora pedir teologia para ser oficial da brigada. Não, para ser oficial da brigada tem que ser bacharel em direito. Logo ali nós queremos que seja mestre ou doutor em quê? Na atividade, na informação, na Perfeito. Formação, mas afim, quem é? Perfeito. Quem conhece de lei, de legislação, de código civil, de código penal, de código do consumidor, tem que ser bacharel em direito. Bom, e o nosso soldado precisa melhorar o nível, precisa. Nível superior, pode ser teologia, pode ser administração, ele vai até tenente, que é o coronel do soldado, e se ele tiver capacidade, como foi o caso agora, nós temos 67% dos alunos, capitães, bacharéis em direito, que estão cursando a academia de polícia militar, o curso superior, são egressos da nossa entidade. Então significa que é uma entidade, até eu diria que suspeitamente democrática, de tantos indivíduos do nível médio que estão cursando. Verdade. É uma atividade, entidade democrática por excelência, até suspeita, porque muita gente do nível médio consegue. Bom, então, com isso, a sociedade quer é uma maior diferenciação do oficial de polícia militar, do bacharel em direito, que vai comandar as operações, planejar, comandar, executar toda uma operação de segurança pública. Mas ainda temos muito a andar. Deixamos muito a desejar à população que confie em nós e a nossa única e exclusiva razão de existir. Okay. Precisamos também de medidas sociais. Por exemplo, o brigadiano não tem onde morar. Nós temos que fazer financiamento através do Banrisul, da casa própria, subsidiado para o policial. Ou então nós vamos ter a polícia que nós merecemos, não gostaríamos de merecer, queríamos ter a mais. Ou seja, uma polícia comprometida, uma polícia falida, uma polícia que vive a mendigar. Telespectador, tira sua conclusão. Vai aumentar a segurança com esses 2.447? Obrigado, Coronel Ricardo, pela sua participação conosco. Daqui para o Sebrae RS. Estamos com o presidente Vitor Augusto Kohr, do Sebrae RS. Nos recebe aqui na sede, na 7 de setembro, 555, no centro de Porto Alegre, centro histórico de Porto Alegre. Presidente Vitor, como é que foi a viagem à Alemanha? O presidente falou de lá por emissoras de rádio e nós pelo Facebook combinamos. Se o senhor voltasse, falaria comigo para os telespectadores. É uma feira setorial, uma feira extraordinária. Esses empresários que foram acompanhando essa missão chefiada pelo presidente, o que viram? Ficaram satisfeitos? Perspectivas de negócios futuros? Alexandre, inicialmente é uma satisfação poder participar do programa Consumidor RS. E realmente, a feira de Hannover é a maior feira dentro do setor metal mecânico, especialmente inovação, onde hoje a automação ela está regulando praticamente toda a indústria sendo aplicada. Isso não quer dizer que vai roubar espaço da mão de obra, do ser humano, mas os processos estão avançando. E o que nós vimos em Hannover realmente é algo extraordinário, a mecanização, a aplicação da automação dentro dos processos. Tivemos a oportunidade de visitar a fábrica da Mercedes-Benz, também algo extraordinário. Que tal? É maravilhoso. É uma cidade, é uma unidade
em Bremen e nós ficamos extremamente maravilhados com o que se vê lá, a preocupação, especialmente a ideologia desta indústria, onde um colaborador diz que a missão dele a cada dia é melhorar o que já é bom. Então você veja bem, melhorar um Mercedes-Benz a cada dia não deve ser tarefa muito fácil. Isso é qualidade total. É verdade. E Alexandre, os empresários que nós levamos, que o Sebrae do Rio Grande do Sul faz um investimento, isso tem um custo, mas nós vemos como uma grande oportunidade de mercado e a internacionalização das nossas empresas é algo estratégico para nós e tem dado resultados significativos. Nós, na Cebit, conforme eu lhe falei em outra oportunidade, tivemos a grande, digamos assim, o grande privilégio de levarmos uma empresa aqui de São Leopoldo, apoiado pelo nosso projeto de inovação, e algo inédito até no mundo, onde foi criado numa pequena empresa, numa microempresa, um simulador de voos de helicóptero e que faz sucesso hoje internacional. Já tem mais de... Impressionante. Impressionante mesmo, porque ela facilita a vida... Vamos dar o nome dessa empresa para o telespectador, para poder acessar o site. O senhor lembra, presidente? SBPA. Né? SBPA. E ela, essa empresa, ela realmente ela tem feito um diferencial a partir... de um apoio do Sebrae, onde no projeto Inovação, que nós tínhamos em conjunto com a FINEP, e lançamos, então, um recurso a fundo perdido, logicamente com um projeto acompanhado, sempre nas suas etapas para a liberação, mas um empresário que aplicou muito bem esses recursos. E hoje já tem mais de 120 unidades desse simulador vendidas. Esta unidade ela custa R$ 128 mil. Veja bem a alavancagem desta empresa, aplicando a metodologia que nós temos aqui no Sebrae. E estes empresários agora em Hanover, todos na avaliação que nós fizemos, consideraram altamente satisfatória a missão, buscaram negócios, especialmente buscaram modelos e inovações para serem aplicadas no seu negócio. Claro. Então, nós acreditamos sim que a nossa linha de condução do Sebrae ela está acertada. Sem dúvida. E nós procuramos cada vez mais, então, buscar missões que realmente tragam resultados efetivos para as empresas e para que nós tenhamos competitividade internacional. Muito bem. Presidente, foi destaque no nosso site, está aqui a matéria, sua fotografia. No mês de março, os negócios gaúchos criaram mais de 12 mil postos de trabalho, perdendo apenas para São Paulo. Somente nos três primeiros meses de 2013, as micro e pequenas empresas, MPS gaúchas, admitiram mais de 27 mil funcionários, telespectador. Em março, empreendimentos desse porte foram responsáveis por 12.241 postos de trabalho. E o Rio Grande do Sul ficou na segunda posição no país por criação de trabalho, perdendo apenas para São Paulo. Gostaria que o senhor comentasse isso, que isso é um dado para mim muito significativo, presidente. Porque uma grande organização, assim como admite, demite muito fácil as pessoas. Hoje, bons profissionais se queixam, não tem feedback nas empresas, está com um pouco, estão perdendo emprego, não sabem bem por quê. Já a micro, pequena empresa, quando emprega alguém, este funcionário bem escolhido, bem selecionado, recrutado, treinado, motivado, fixado, profissionalizado, se torna um parceiro do empresário. Ele trabalha junto. Então é um emprego mais sólido, é uma geração de emprego e renda mais efetiva. O que, que se deve a esse resultado, presidente? Por que está saindo tão bem a micro pequena empresa? Isso é um trabalho que tem a ver com o Sebrae, não é? É verdade. Nós temos como objetivo único o atendimento à micro e pequena empresa e agora ao empreendedor individual. Sim. Que no Rio Grande do Sul também é um fato histórico e que nós já estamos com 173 mil empreendedores individuais. No Brasil todo serão 3 milhões até o final de 2013. Mas o crescimento dessas empresas, o número de empregos, o fator maior é a economia equilibrada e que houve, digamos assim, um favorecimento pela economia global, que também nos deu oportunidades e decisões acertadas, que já são de outrora, para não especificar o ano, mas que o governo atual vem dando seguimento e continuidade e definindo políticas muitas vezes de forma rápida para que isso seja adequado com a economia global.
Então, a micro e pequena empresa, em razão da criação da lei geral, ela teve favorecimentos e criação de oportunidades para que, através do seu trabalho, através da sua atuação, ela realmente consiga se manter. A lei geral, ela é uma lei que veio para tratar de forma diferenciada os desiguais, ou seja, criar oportunidades de desenvolvimento para a micro e pequena empresa para ela ser média e grande. Muitas vezes as pessoas me dizem que nós precisamos também botar uma atenção maior às dificuldades da média e grande empresa, mas são empresas que muitas vezes elas têm realmente dificuldades, mas que têm condições de contratar consultorias, sem dúvida. A buscar, digamos assim, através de articulações, as situações mais favoráveis. A micro e pequena empresa não tem disso e muitas vezes a micro e pequena empresa tem desconhecimento até do ferramental de gestão que a administração hoje proporciona. E o SEBRAE tem essa incumbência justamente de proporcionar o alcance a essas ferramentas de gestão. E nós estamos fazendo com muita propriedade o nosso trabalho. Nós temos uma equipe altamente qualificada, como anteriormente eu já repeti e falei, reafirmo isso, técnicos da melhor qualidade e as ferramentas que nós temos hoje realmente elas dão condições à micro e pequena empresa para que ela se torne sustentável, ou seja, aplicar um plano de negócios, aplicar um plano de marketing, identificar com clareza o mercado em potencial, identificar os seus concorrentes, buscar controles financeiros, que o grande problema da micro e pequena empresa são controles financeiros, porque o empreendedor ele está na operação e muitas vezes se descuida disso. Da então, planilha de custos. Exatamente. Então nós no SEBRAE, nós temos uma forma de mostrar para ele a importância desses controles e mostrar como se faz isso. Claro. Então eu acredito que os resultados estão aparecendo. Eu não tenho dúvidas disso. Se você verificar, se você verificar o nosso número de atendimentos nesses últimos 2 anos, nós mais que dobramos o nosso atendimento. Hoje, coincidentemente, nós tivemos uma reunião do conselho, onde exatamente, e foi aprovado a admissão de mais 41 novos colaboradores no SEBRAE, porque a demanda realmente é grande e nós estamos evoluindo. Isso é uma notícia boa para todos. Muito boa notícia. É boa para todos, é para a sociedade, é para o micro e pequeno empreendedor, é para o empreendedor individual e também para a grande empresa, porque no momento que nós formalizamos esses empreendedores, a hora que eles se convencem de que a ferramenta de gestão não é mais uma questão de opção e sim necessidade, nós reguamos o mercado, nós fazemos com que esses empresários contribuam com os impostos, que obedeçam à CLT e assim toda a estrutura fica contemplada. Então essa notícia realmente nos agrada e nós estamos muito felizes. Com essa boa notícia, nós estamos encerrando o Jornal do Consumidor dessa semana com o presidente Vitor Augusto Corr, presidente do SEBRAE-RS, uma instituição que cumpre com seu papel junto à nossa sociedade de forma brilhante. Meus parabéns, presidente. Lembrando, dúvidas e reclamações das relações de consumo, nosso site está na tela, link reclame, fazemos mediação, lhe orientamos tudo isso gratuitamente. Resolvemos aí mais de 90% das reclamações que nos chegam. Uma boa e abençoada semana a todos. E parabéns mais uma vez ao presidente Vitor Corr. Sucesso, presidente. Muito obrigado, Ab. Trabalho com compra de imóveis. Sou um investidor. E aí que entra a Guarida, me orientando, me abrindo as melhores oportunidades e garantia tudo que o investidor procura. Durante a faculdade de medicina, eu já sonhava com o meu consultório. Foi um projeto que a Guarida me ajudou a concretizar. O dia a dia da Guarida não é feito apenas de imóveis e condomínios. É feito de sonhos e projetos de vida. Guarida Imóveis. Tudo que a gente faz é por você. Chegou a internet móvel mais rápida do mundo com smartphone 4G para você. Claro 4G Max, na velocidade da sua emoção.
comprar bem quentinho. Oba! Nem seu puda. Bem moderna. Bem docinha. Pra mim, economizar... Economizar é... Economizar é comprar... Bem saboroso. Bem confortável. Bem fofinha. Bem madura. Pô. Legal isso de comprar combustível pela internet, hein? Vem aqui, enche o tanque rapidinho. Gasolina original aditivada. Aí o posto ajuda a natureza. Opa. E tem até um cartão carbono zero, hein? Quanta modernidade. Moderno, né? Ó, elogia lá teu chefe, hein? Elogio o chefe. Ô, chefe. Chora. Você tá lindão hoje, hein? Ipiranga, o lugar completo esperando por você. Porto Alegre, 40 anos. Meio romance, meio ficção, meio suspense, meio parcelão, meio ação, meio espacial, meio drama, meio policial, meio comédia, meio musical, meio aventura, meio tribunal. O Banri Compras divide o ingresso do GNC Cinemas com você. Com o Banri Compras, você tem 50% de desconto até em sessão 3D. Meio Banri Compras, meio GNC, seja qual for o filme, meio ingresso pra você. Aproveite. Sonora é música no seu computador, celular e MP3 player, quando e onde você quiser. Assine o Sonora e baixe mais de 1 milhão de músicas grátis. Isso mesmo, mais de 1 milhão de músicas, de graça para você ouvir, baixar e compartilhar a toda hora. Ligue agora, 0800-777-7777 e entre para o Sonora. Sonora, música como você sempre quis. Você sempre bem.